Girl, you should wear a name tag. Nivicious presenting. Girl, you should wear a name tag. Summer's gone, I'm latching on. Don't even know your name, but you're still in my head. Underneath rays of gold, your body, you're so close. No, I can't forget, no. When I saw you on the dance floor, oh, I saw you who saw me first. I guess it's history now and I shouldn't care, but it still hurts. I didn't realize the danger, 'cause you're the end of the rainbow. And the music was so loud, didn't catch your name over this crowd. Girl, you should wear a name tag, 'cause all I wanna do is to know your name. Girl, you should wear a name tag. Bom dia, meus amores, tudo bom com vocês? Gente, como vocês viram aí hoje, a Laurinha já tomou um banhozinho, já dormiu. Ela brincou bastante hoje de manhã, depois que ela tomou café. Aí a gente deu um banho nela na banheira Baby Tube, que ela ama, gente. Ela brinca bastante naquela banheira Baby Tube. E aí eu acho que o banho relaxou ela, ó, e ela já tá dormindo, gente. Olha que bebê mais linda. E aí, ó, como vocês estão vendo aí, o Reginaldo já tá lá atrás, já, ó. Já tá na limpeza. E eu queria falar pra vocês que ele vai limpar aqui a sala agora, ó. Ele tá ali organizando os brinquedos da Laurinha. Já limpou a mão, a prateleira? Já. Já limpou a prateleira. E, gente, antes da gente começar esse vídeo, que a gente vai dar uma limpada aqui na casa, a gente não vai passar o mop, varrer, passar o mop, a gente vai limpar essa casa. Antes de a gente começar, eu quero falar pra vocês uma dúvida que vocês perguntaram lá no último vídeo, que é sobre como a gente tava falando do balcão, da cozinha. Aí vocês perguntaram assim, Anne, você não vai colocar um painel na sala? Quando que vocês vão colocar um painel na sala de vocês? Gente, eu queria falar pra vocês que a nossa intenção não é colocar um painel na sala, aquele painel planejado, mas por quê? A gente sempre quis colocar uma parede de gesso 3D, meus amores. A gente acha muito lindo e a gente tem uma vantagem, sabe por quê? Porque eu... Eu levei um susto, falei, quem tá falando junto comigo aí? Então, gente, a gente já tem essa vantagem, que é porque o Reginaldo, ele sabe colocar, meus amores, o gesso 3D. Como vocês sabem, ele trabalhou muitos anos com isso, então ele sabe, ele é expert, né, mãe, em colocar um gesso 3D. Então, ele que vai colocar. Então, a gente já tá nessa vantagem. Além da gente achar mais bonito, vai ficar mais barato, porque a gente só vai pagar o gesso, não vamos pagar a mão de obra, porque o mais caro é a mão de obra, né, mãe? Mão de obra. A mão de obra que é o mais caro. Então é isso, gente. A gente vai colocar aqui um gesso 3D na sala, vai ficar lindo. E aqui, meus amores, nessa parede também, aqui essa aqui atrás... E outra coisa, eu vou estar ensinando pra vocês como colocar, como instalar essa parede de gesso 3D, entendeu? É verdade. E a gente vai postar esse vídeo, gente, mais ou menos entre final de novembro e começo de dezembro. É. Porque é final do ano, a gente quer deixar a casa lindona, né, amor? Natal, vamos receber bastante visita. Então, a gente quer deixar a casa lindona. Então, lá pro final de novembro, o Reginaldo vai estar fazendo esse vídeo pra vocês, ensinando vocês a fazer essa parede de gesso 3D. E aí, como eu tava falando, nessa parede aqui, ó, que é a parede atrás do sofá, a gente vai colocar um papel de parede. Só que vai ser logo, gente. Ainda esse mês de outubro, a gente vai colocar um papel de parede nessa parede aqui, tá? E aqui também, gente, debaixo da escada, eu vou revelar pra vocês um projeto aí, né, amor? A gente não tem data ainda, né? Okay. Esse aqui debaixo da escada. É, isso aqui nunca... A gente não tem data, mas é um projeto que a gente quer fazer aqui na nossa sala. O que, que a gente vai fazer? A gente vai colocar um móvel planejado aqui embaixo, que vai servir como armário. Então vai fechar aqui essa parte de baixo da escada, porque aí não vai ter perigo da Laurinha entrar mais, nem bater a cabecinha, né? Ela não vai ficar entrando. E vai servir, vai ser muito útil pra gente, porque como vai ser um armário, a gente vai poder guardar brinquedo que a Laurinha não usa mais, a gente vai poder guardar bastante coisa lá, vai ser bem útil e vai deixar a nossa sala linda também. Agora chega de falar, tô te atrapalhando. Não sei, sim, aqui é. Eu estou te atrapalhando, você tá falando. Tô falando aqui pro pessoal, mano, que eu não vou te ajudar aqui. Eu vou limpar o nosso quarto. Eu tô com fome, né? Daqui a pouco é hora de almoço, né? Tem que, ó. Então, eu vou fazer o almoço e vou limpar lá o quarto. Então, quarto? Então tá bom. Você limpa aqui. Então para de falar e vamos trabalhar. Então, bora faxinar. Reginaldo, é pra hoje, Reginaldo, essa faxina. Gente, antes de começar essa faxina, sabe aquele... Última receita da Anne, do bolo de fubá cremoso, eu já vou comer um pedacinho pra me dar energia, né? Energia, né, Reginaldo? Você não para de comer esse bolo, Reginaldo? Você não para de comer esse bolo? Vou fazer academia, Anne. Ah, academia. Até me ver saradão. Eu vou fazer essa barriga virar 8 gomos. Ai, tá tudo isso. Eu não sei como, mas eu vou fazer. Ah, entendi. Vai, Reginaldo, vai. Bora. Você enfiou o bolo em
boca, eu não acredito. Vamos comer? Lose control of myself. Can't find you anywhere. Been trying for too long. I give up, I'm out of luck. Been looking everywhere. It doesn't make sense, no. So bring it back. 'Cause I need you on the dance floor. 4 a.m. and we go home. I guess it's history now and I shouldn't care, but it still hurts. I didn't realize the danger. 'Cause you're the end of the rainbow. And the music was so loud. Didn't catch your name over this crowd. Girl, you should wear a name tag. 'Cause all I wanna do is to know your name. Girl, you should wear a name tag. That's the only way that I get your name. Girl, you should wear a name tag. It's too important to be your name. People go insane when you walk by. Girl, you should wear a name tag. Já acabou aqui a limpeza dele na sala. A Laurinha acabou de acordar, gente. E ela dormiu bastante. E ela já tá lá bagunçando os brinquedos que ele demorou pra arrumar. Bagunçar todos esses brinquedos que eu arrumei aqui. E ela tá toda descaída. E a chuva lá fora, como que tá, ó? Gente, tá chovendo. Não dá pra ver pela câmera, mas tá chovendo. Aqui em Palhoça tá desse jeito. Amanhece todo dia com sol lindo. E depois do meio-dia começa a chover. E aí, gente, enquanto o Reginaldo fez aqui, ó. Minha parte eu já fiz. Como a sala tá toda limpinha, toda bonitinha. Olha só. E aí, enquanto ele fez ali, eu peguei e vim fazer o almoço, gente. Eu ajeitei toda a comida. Eu cozinhei feijão novo, fiz arroz, fiz tudo que eu tenho pra fazer. Vou mostrar pra vocês o que a gente vai almoçar. E aí, assim que a gente terminar de almoçar, eu vou dar uma limpada aqui na cozinha, ó. Os armários, eu dei uma passada de pano só nos armários. E aí, falta eu ajeitar a pia, depois que a gente almoçar, né? Vamos lavar a louça. E aí, limpar o chão, meus amores. Porque o chão tá daquele jeito, ó. Tem que dar uma limpada, passar um mop. Pra deixar tudo limpinho. Então eu vou mostrar pra vocês o que eu fiz de almoço. Vou começar mostrando pra vocês o feijãozinho que eu cozinhei hoje, gente. Olha só. Delícia de feijão. Aí aqui eu fiz uma salada de alface. Aqui tem um arroz normal, um arroz branquinho. Aqui, gente, eu fiz uma couve refogada. Tá? A gente ama couve, a Laurinha também adora couve refogada. E aqui tá fritando, gente, o bife ainda. Tá fritando aqui no grill. E aqui tem suco e Coca-Cola. E agora então, gente, bora comer, porque depois do almoço ainda tem faxina pra fazer. Wanna shake the ground, wanna break away, let loose. I'm tired of waiting, gonna make that move. All the neon signs, now they shout to me and you to write our story, wanna shape the new. Enquanto a Ana ali tá limpando a cozinha, terminando de limpar a cozinha, eu quero falar pra vocês o que eu e minha mãe estamos passando, entendeu? Estamos passando o porquê que a gente tá triste, entendeu? Não sei se vocês estão percebendo e percebeu nesse vídeo que minha mãe tá quietinha, tá cabisbaixa. Eu ainda, meus amores, eu não demonstro aquilo que eu sinto aqui dentro, que eu tô sentindo aqui dentro, entendeu? Quem não sabe aí, o meu pai morreu, meu pai veio a falecer esse ano, entendeu? Fez 7 meses que meu pai faleceu. E o aniversário do meu pai, meus amores, é dia 12 de outubro, meus amores. Entendeu? Não só o aniversário dele, ele faz aniversário no dia das crianças, como é o aniversário de casamento dele. Minha mãe ia fazer 39 anos de casado com ele. E tá difícil pra caramba. Minha mãe tá... Gente, eu tô passando aqui um... Que minha mãe quer voltar pra São Paulo, quer morar sozinha, entendeu? Ela tá toda hora falando que queria morrer também, que queria partir junto com ele. Meus amores, a gente tá conversando com a minha mãe, tá tentando falar pra ela, assim, dar força, entendeu? Quer falar um pouco, né? Fala um pouquinho aqui, como que você tá sentindo tudo? Ah, eu tô muito triste porque a gente viveu todos esses anos juntos e não é fácil.
E de uma hora para outra, ele acontece, ele me deixa. E era nós dois para tudo, para tudo. Ele era minha companhia, eu era a companhia dele para tudo. Para estar em casa, para sair, se fosse sair, para médico, para tudo, era eu. E ele queria só eu, para ir para médico, só eu. Então, não é fácil, não. É muito difícil, só sabe quem passou e quem está passando sabe. E ela tem que desabafar, gente, sabe? Ela, o que está acontecendo aqui? Esse ano de 2018 pra gente acabou, entendeu? Mesmo a gente conquistando as coisas, a gente fica feliz pelas coisas que Deus tá dando pra nós, conquista, todas essas coisas, entendeu? Só que, tipo, a gente tá triste, entendeu? Porque pra nós, meus amores, acabou 2018. Quero que vocês, eu só peço pra vocês, meus amores, estejam orando, principalmente pra minha mãe, entendeu? Por esse desânimo, por ela começar a querer comer, entendeu? Porque ela tá se alimentando bem pouco, gente. Não, a gente faz de tudo, mas ela, sabe, só belisca e quer ficar deitada, e, entendeu? Eu peço que alguém de vocês, assim, que se desejar, assim, ora por mim. Não, vai orar sim, em nome de Jesus. Vai orar por mim, que eu creio muito em Deus. E eu peço que Ele me fortaleça, e Ele está me fortalecendo. E é isso, meus amores. A gente precisava desabafar isso daí e falar pra vocês que dia 12 é aniversário do meu pai, e eu vou fazer um bolo, vou fazer um aniversário dele, entendeu? Vou fazer sim, porque ele merece, entendeu? E ele é tudo pra mim. E aonde ele estiver, eu amo você, viu, velho? Eu amo você, você é minha vida. E eu nunca vou esquecer tudo que o senhor fez pra mim, nunca. Nunca. E o senhor é meu velho gostoso, como eu sempre falei para o senhor é meu velho gostoso. E tá fazendo muita falta, viu? Muita falta, viu? Tá fazendo muita falta. E é complicado, gente. Ó, dê valor pras pessoas que... pro seu pai, pra sua mãe, entendeu? Pro seu avô, pra sua avó que você tem. Enquanto tá vivo, gente. Porque depois que perde é complicado, viu? E é isso, tá bom? Meus amores, a gente tava em casa e eu acho que minha mãe pediu com tanta fé, entendeu? Que queria, tava com vontade de comer pizza, que eu acho que a Mari assistiu o vídeo e ela pegou e falou bem assim: ô gente, vocês não querem vir aqui em casa pra comer uma pizza? E minha mãe falou o quê? O que você falou, mãe? Eu falei que vinha rapidinho comer. Você acha que minha mãe... Você acha que minha mãe ia recusar? Recusar nada. Aí... O William aqui tá sumido, hein, William? O que tá acontecendo com você, cara? Você tá sumido, cara? Também, né? Trabalhando. Graças a Deus, né, cara? Você tá um pouquinho cabeludo, cara, do lado, mas tá lindo, cara. Tá fazendo implante. Eu tô com inveja de você, que você tem cabelo do lado, cara. Não tem o cabelo, né? Aqui a Mari, aqui, ó. A Mari Teres, obrigado por ter me chamado, imagina, mano. Oxe. Ó, a Mari. Obrigadão por ter chamado, a gente tá sempre à disposição pra comer, né, Anne? Sempre vai ter uma barriga pra querer comer. A Anne é ótima na no comida, garfo. No garfo. Peraí. Aqui a Isa, aqui, ó. E aqui a Laurinha, o que você já tá aprontando? O que você tá aprontando? Você quer pizza? Sou eu, tá vendo? Vamos matar à vontade? Vamos. Vamos comer essa pizza? Vamos. Então... E o tio João aqui também, hoje tá de folga. Só esperando essa hora. Então. Bora comer, gente. Bora comer, que ó, a fome. O estômago já começou a ringir aqui já. Gritar. Fome matou caindo.